My brother Hajj has left me today. Meu irmão Hajj me deixou hoje. Last night I texted him, Hajj, let's go bicycling tomorrow at 11. Hajj, vamos andar de bike amanhã. Mandei mensagem para ele, vamos andar de bike amanhã às 11 da manhã. And then he said, yes, let's do it. Ele falou, vamos sim. Then, I go home. E aí eu vou em casa. I get ready. Eu fico pronto. I get the bike. Eu pego a bicicleta. And start going down the hill. E começo a descer o morro. And then, when I get at Agrominas. E aí quando eu chego na Agrominas. Hajj is downloading a truck of fertilizer. O Hajj está descarregando um caminhão de fertilizante, de adubo. And then I said, wow. E aí eu falei, I will have to go by myself today. E eu vou ter que ir hoje sozinho. And then I saw this beautiful view. E aí eu vi essa vista bonita e I'm recording this video for you. Tô gravando esse vídeo para você. But what's the point of this video? Qual que é o ponto desse vídeo? Descendo a montanha. Sabe falar isso? Descendo a montanha. Going down the hill. Going down the hill. Going down the hill, descendo o morro, descendo a montanha, descendo, ok, o morro, going down the hill, então, go down é ir para baixo, e go up é ir para cima, going down the hill, descendo o morro, going up the hill, going up the hill, subindo o morro, então se você quiser falar assim, ó, I'm going down the hill, ok, I'm going down the hill. Eu estou descendo a montanha. I'm going up the hill. I'm going up the hill. Okay, my friend? Eu estou subindo a montanha. Now, I'm gonna turn off my cell phone and continue my journey. E agora eu vou desligar o meu celular e continuar a minha jornada. Okay? So, in this episode, nesse episódio, I'm being a rider, a cyclist, eu estou sendo um ciclista, um rider também dá, um biker também dá, tá? Whatever you wanna call, o que você quiser chamar. And going down the hill now, I'm going down the hill now, eu vou descer a montanha right now, and over there, as you see, I'm gonna go up again. E lá, como você vê, I'm gonna go up again, eu vou subir de novo, ok? Because this is a mountain place, um lugar montanhoso, mountain, okay? Nice. Um big kiss to teacher Lucas, and let me go back to my track. Deixa eu voltar aqui no meu caminho, bye. Big kiss.